Eccoci qua, lei che ha vinto il secondo posto di Miss Barbie, Marcella Oliveira. Marcella, veramente una bambolina, veramente magnifica, di una bellezza, veramente una ninfetta, si dice, no? Perché è così piccolina di età che in questo concorso per lei era un'ispirazione di essere la Barbie. In ogni modo è arrivata al secondo posto, che è sempre al podio. Marcella, a sua emozione di ter chegado no segundo lugar? Foi bem, minha emoção, pelo menos eu participei de novo, mas vamos lá. É, o importante é participar, não é mesmo? Sim, sim. E vamos esperar no próximo ano, você está aí de novo? Vamos ver, mas cada coisinha é uma surpresa. E você achou que a Camila mereceu o primeiro lugar? Merecia, sim, que ela é bonita, merece. Isso é que é importante, tá vendo? As meninas continuam amigas, não tem rivalidade. Claro que é normal que cada uma quer ganhar, mas só uma pode ganhar no final, não é verdade? E elas foram empatadas e, infelizmente, o público que decidiu. Então, digamos que Marcella chegou também no primeiro lugar, mas a decisão foi para o público. E o público decidiu que Camila Oliveira ganhou o Miss Barbie. Mas você chegou para e mérito com ela, então estava ali, ou uma ou a outra, né? É verdade. Muito obrigada, linda você. Obrigada a você.